segundos fora. Por gentileza, apenas três corners em cada corner. Vamos chamar Sandro Moura.
da Academia Sandro Moura Fitness para a entrega da premiação. Lutadores ao centro. Segundo round, 3 minutos e 14 segundos. Por desistência do seu oponente, o vencedor, Emiliano Sordi. Que recebe a premiação de Sandro Moura. Por favor. Então, Emiliano, planejou a luta, foi em pé ou foi no chão? Foi em Matias. Matias vai perguntar para ele qual foi a estratégia do Emiliano. A estratégia para a luta foi manter a luta em pé, tentar nocautear em pé, bueno, mas a luta foi muito movimentada no chão, mas bueno, ele buscou um nocaute e logrou fazer isso. Certo, então ele conseguiu o nocaute no chão de qualquer forma, né? Ele conseguiu o objetivo dele. A verdade é que é uma alegria muito grande para ele, para mim, que sou o treinador dele, que ganhe sua primeira luta internacional, mas aqui no Brasil, com um atleta como ele. Certo, obrigada. Parabéns pela vitória.